Agradecendo a participação de vocês que nos acompanham pela Rede Amigo Espírita e pela TV CEP Campina Grande, é um enorme prazer tê-los aqui conosco. Hoje recebo nosso amigo Valquíria Araújo, que vai conversar um pouquinho com a gente sobre esses 160 anos do Livro dos Espíritas. Um aniversário muito importante, não só porque um livro depois de 160 anos continua sendo lido e vendido, mas também porque ele é um marco inicial da doutrina espírita. Então, é um momento comemorativo em todos os sentidos, principalmente para todos os espíritas. Valquíria, muito bem-vinda mais uma vez. Jeane, é uma alegria, um prazer e uma honra estar aqui, principalmente para poder falar do Livro dos Espíritos. Como você disse, 160 anos não são poucos anos da nossa vida. É um marco e é algo que faz parte da nossa história e que serve de base para o nosso estudo. Para quem não conhece, tudo surgiu na França, né, com Allan Kardec, que começou a desconfiar daqueles efeitos, mas eu queria que você justamente nos explicasse melhor como foi todo esse cenário que deu origem ao primeiro livro da Doutrina Espírita, que é o Livro dos Espíritos. O nosso querido Hippolyte Léon Denizar Rivelio, porque era assim que ele se chamava, ele assumiu o pseudônimo de Allan Kardec para fazer com que o professor pedagogo sumisse para que a doutrina espírita aparecesse e a história, porque quando ele codificou a doutrina espírita, ele já tinha 53 anos de idade e já tinha uma história como professor, como o grande pedagogo que ele era. E convencido por amigos, ele começou a participar de reuniões nos salões europeus, porque existiam mesas que falavam, mesas que se movimentavam. E ele disse, bem, mesa não fala. Se mesa não fala, alguma coisa está acontecendo aí. E ele começou a estudar esses fenômenos, porque precisamos fazer um pequeno corte nessa parte da história. Os fenômenos mediúnicos já ocorriam e há muito tempo. O primeiro maior fenômeno mediúnico são as tábuas dos 10 mandamentos. É um fenômeno de escrita direta. Isso aí não há o que se contestar. São os 10 mandamentos que nós possuímos. E ao longo de toda a história, esses fenômenos foram ocorrendo. Só que quando chegou em 1857, que quando foi da publicação do Livro dos Espíritos, Kardec resolveu organizar todas essas informações que estavam acontecendo, resolveu dar nomes corretos como espírito, perispírito, alma, para poder fazer com que esse novo corpo de doutrina que estava nascendo pudesse sim ter a sua identidade e a sua organização. E surgiu na Europa porque lá estava sendo o grande berço do desenvolvimento do conhecimento, tanto a parte intelectual como mesmo a parte moral. Divaldo tem uma frase muito bonita que traduz bem o pensamento com relação a isso. Ele trouxe luz ao iluminismo, ele trouxe uma base ao positivismo de Auguste Comte. E fazendo isso, ele trouxe para a doutrina espírita um arcabouço de conhecimentos que fez com que a nossa base, por mais que alguns, até mesmo espíritas, não compreendam porque ele demorou tanto tempo estudando a doutrina espírita nessa primeira parte para poder formar o Livro dos Espíritos, é todo esse
essa primeira fase serviu para hoje nós podermos, sem contradita, olharmos para trás e dizermos: sim, é verdade, tudo que Kardec fez é correto, todo o estudo preliminar que ele fez. E só mais, aproveitando mais um pouco, em 1º de abril, que é hoje, essa data de hoje, em 1º de abril, ele criou a Sociedade Parisiense de Estudos Espíritas. E, não por coincidência, e eu queria deixar também registrado, a instituição que eu faço parte também foi fundada no 1º de abril em homenagem a esse trabalho de Kardec. Há 20 anos, dos quais eu faço parte de 16, mas com esse intuito de estudar a mensagem clara, espíritas, amai-vos, eis o primeiro ensinamento, instruí-vos, eis o segundo. Nós precisamos estudar. Foi esta a semente que Kardec plantou em nossos corações. Foi isso que ele fez e foi isso que ele nos convidou quando fez o Livro dos Espíritos. Outro ponto desse cenário, porque como eu falei inicialmente, foi na França. Existe uma razão específica para tudo isso ter acontecido na França? Justamente por esse desenvolvimento intelecto-moral que já existia. O terreno já estava preparado. A questão do próprio iluminismo, a questão do próprio positivismo de Auguste Comte fazia com que aquelas pessoas daquela localidade estivessem melhor preparadas para receberem esse ensinamento. Mas não significa, e até o próprio Kardec sendo de lá, mas isso não significa que ficou adstrito, tanto que se pulverizou por todo o mundo, e hoje falando de doutrina espírita em vários idiomas, tanto que o Livro dos Espíritos é traduzido do alemão a qualquer outro que eu possa conhecer de idioma. E como foi essa elaboração? Porque a gente sabe que ele tem toda uma didática, claro, de um professor que tem Sim. todo, tem toda uma didática. Então, como foi essa elaboração do Livro dos Espíritos? Ele utilizou-se de duas médiuns da família Bodin, uma menina de 14 anos e outra menina de 16 anos. Eu queria destacar que Kardec normalmente se utilizava de jovens e de meninas, de mulheres, para fazer esse destaque. Ele era através de da psicografia indireta, que era uma psicografia de cesta, de bico. Se forem pesquisar na internet, vão ver até o desenho, acho bem interessante. Elas eram feitas umas perguntas aos espíritos, e os espíritos respondiam, elas colocavam as mãos na borda da cesta e eles respondiam. Depois, essas perguntas foram realizadas por outra, também adolescente, de 16 anos, Celine, e o sobrenome dela é um pouco complicadinho, então eu fico sempre com o primeiro nome dela, mas que ela também fez a revisão desse trabalho. Além delas, o próprio livro Obras Póstumas traz que uma outra dezena de médiuns também foi utilizada, porque Kardec partia do princípio que não poderia, e até esse é um dos caráteres principais da doutrina espírita, essa pulverização de conhecimento, não ficar distrito a um pequeno grupo. Ele não se deteve somente naquelas pessoas, as tinham como principais, mas recolheu recursos de vários meios que chegavam em vários pontos, que eram as mesmas perguntas que ele disseminava, para daí poder fazer um apanhado, fazer um estudo e ter uma coerência de resposta. Só para validar se aquilo tinha a mesma resposta, né, entre todos os casos. Um verdadeiro estudo científico. Tinha que provar, era uma das ciências, né? Correto, correto. Nesse processo todo, aparece um personagem, que é o Espírito de Verdade. Então, eu queria que você nos explicasse quem é, né, e qual a importância dele nesse cenário. O espírito de verdade, no caso, quem é, as pessoas geram uma certa controvérsia. No livro Obras Póstumas, nós encontramos que o destaque é que ele é um espírito familiar. E, particularmente, ficamos com essa informação.
Porque alguns afirmam que é o próprio Jesus, outros dizem que é um mundo de espíritos. Sinceramente, Jeanne, a mim pouco importa. Importa que ele esteve junto com Kardec, e essa informação consta no livro Obras Póstumas, que ele estava um quarto de hora, 15 minutos por mês, junto a Allan Kardec, através de uma dessas jovens da família Godin, e respondia-lhe as perguntas. Tanto que a primeira vez que ele apareceu a Kardec, Kardec estava à noite revisando o livro dos Espíritos. Tudo isso que eu estou falando está, pode ser confirmado no livro Obras Póstumas. Ele estava revisando o livro dos Espíritos e começou a ouvir pancadas em casa. A esposa dele também ouviu essas pancadas. No dia seguinte, ele, quando esteve com a família, já relatada, já citada, questionou quem é que estava batendo na casa dele, que era o fenômeno das pancadas. E foi explicado que era o Espírito Verdade. E Kardec disse, mas você pode perguntar a ele o que é que ele queria? Se você pode perguntar diretamente. E o Espírito Verdade explicou que era porque estava algumas partes ali precisavam ser revisadas. Outra passagem muito interessante entre os dois é porque nós acreditamos, mesmo no meio espírita, que os espíritos só nos ajudam com relação à parte espiritual. E Kardec também estava vivenciando dificuldades financeiras. Não só encontramos isso no livro Obras Póstumas, como palestras do próprio Haroldo Dutra, que relata sobre o assunto. E um desses momentos, ele pede ajuda ao Espírito Verdade, pergunta, também a parte material, você poderia me ajudar? Porque eu sei que você disse que estaria comigo com relação à difusão da obra. Mas com relação à parte material, você pode me ajudar? E é uma das mais belas respostas que o Espírito Verdade diz, dá para ele. Não te ajudar seria não te amar. Então, todos nós somos assistidos pelos nossos amigos espirituais. Se vamos dar o nome de anjo da guarda, espírito familiar, não importa. Eles sempre estarão a nos ajudar de acordo com as nossas necessidades e de acordo com o nosso merecimento. Kardec também teve a sua ajuda, mesmo nos momentos de dificuldade. E o Espírito Verdade não poderia se forçar. A gente pode compreender como ele sendo o espírito responsável por todo esse projeto de surgimento, já que assim, era um pouco tempo que ele tinha junto a Kardec, espírito, mas eram momentos decisivos, né? Era o espírito que capitaneava esse trabalho, mas não era o único. A própria história na doutrina espírita relata que não era o único espírito, até porque, pelo próprio conhecimento espírita que nós temos, um único não poderia fazer esse trabalho, precisaria de todo um conjunto para fazer. Outra coisa que vem dentro do conteúdo do Livro dos Espíritos é falando sobre o controle universal. Sim. Então, eu queria que você explicasse para o pessoal de casa o que é esse controle universal. O controle universal, até nós já fizemos uma pequena introdução na questão anterior. É quando você traz uma informação, mas não traz para um grupo fechado, mas faz com que essa informação seja pulverizada, não importando o grau de cultura da pessoa, o sexo da pessoa, mas que essa informação seja difundida de uma maneira tal que todos tenham acesso. Porque a partir do momento que uma informação é difundida para todos, primeiro, um grupo não detém o poder dessa informação. Segundo, quando todos, ou pelo menos uma grande parte, possuem essa informação, as pessoas formam um corpo de verdade com relação àquele assunto e mais fácil ele é difundido. Mas o controle universal passa sempre pelo nosso controle da razão. E para se ter o controle da razão, precisamos ter o conhecimento. Por isso que Kardec trazia tanto o desenvolvimento do estudo como necessidade primordial da criatura. Não há o que se falar em doutrina espírita, não há o que se falar em trabalhador espírita, e aqui afunilando só um pouquinho o assunto, não há o que se falar em trabalhador espírita que não estude o livro dos Espíritos.
pelo menos o Livro dos Espíritos, que não estude o Evangelho segundo o Espiritismo. Chico Xavier, até o momento do seu desencarne, estudava o Livro dos Espíritos. Divaldo Franco, até a presente data, estuda o Livro dos Espíritos. E todo espírita sério estuda o Livro dos Espíritos. Não podemos nos aprofundar em algo se não estudamos esse algo. E sempre que nos deparamos com a questão do Livro dos Espíritos, temos informações novas em virtude da nossa vivência, em virtude das situações que estamos passando naquele momento. Esse controle universal, ele ainda hoje existe? Não há dúvida, Giane, até porque tem um amigo muito querido, já desencarnado, palestrante espírita, que ele dizia para mim: você nunca aceite tudo que venham a lhe dizer. E como eu tenho um carinho muito profundo por ele, ele dizia: nem o que eu lhe digo. Isso na época que eu tinha os meus 17 anos. Ele dizia para mim: nem o que eu lhe digo você aceite. Pesquise, busque. Nas minhas palestras, artigos que eu faço, eu sempre faço questão de citar a obra, de preferência até mesmo questão, capítulo, item, subitem, se possível. Não é por nada, é porque eu quero fazer incutir no outro o desejo de pesquisa, de busca pelo conhecimento. Porque normalmente, e assim se exerce o controle universal, porque normalmente quando eu vou pesquisar, nem que seja para... Não, se Giane falou isso, mas eu não acredito, só para dar um exemplo, eu não acredito no que ela está dizendo. Eu vou ler para ver se ela está falando a verdade. Eu não só leio aquilo que você falou. Eu normalmente vou ler o parágrafo ou o item anterior e vou ler o parágrafo no item seguinte. E eu acabo aumentando a minha gama de conhecimentos. Posso até não concordar com tudo que você disse, mas eu assimilei, eu tive a informação que está ali no livro. Não foi mais Giane que disse, mas é o livro que está dizendo. E desta forma, eu estou exercendo o meu controle e estou fazendo corpo com todo o grupo sob o controle universal das informações que são trazidas. Eu vou mais além. Hoje em dia, as pessoas que... eu até respeito quem diz que não é espírita. Cada um tem o direito de ser, de até não ter religião. É um direito que todos nós temos. Mas negar o conhecimento espírita, aí já é uma outra história. Porque é uma informação que nos traz uma lógica de raciocínio que não há como dizer que é uma inverdade. É uma verdade. Agora, que eu posso concordar com essa verdade ou não concordar. Como eu posso gostar de suco de uva ou não gostar de suco de uva. Mas que suco de uva faz bem para a saúde? Faz bem para a saúde. Então, são informações que são verdadeiras, são comprovadas, são corroboradas com o tempo, com a própria história. Haja visto que uma informação falsa não perduraria 160 anos. Com certeza. Nas primeiras páginas, a gente acha uma ilustração de uma vinha. O que significa esse desenho tão singelo, que é um desenho simples, mas tem um significado? A cepa que chamam, que aquele ramo, seria o corpo. O cacho de uva seria a alma. E o conteúdo, o licor, seria o espírito. Porque aí eu tenho que fazer um desdobramento, uma pequena explicação aqui. Kardec faz algumas perguntas, lógico, o Livro dos Espíritos são perguntas e respostas. E uma dessas perguntas ele faz a distinção entre alma e espírito. A alma é a criatura encarnada, espírito é a criatura em estado de espírito errante, quando nós não estamos encarnados, só para fazer a distinção. E até essa imagem que você está dizendo está nos prolegômenos, que é um nomezinho assim, bem estranho, mas está lá. E fala sobre o trabalho, o desejo incessante da criatura trabalhar. Então, foi uma orientação dos espíritos e consta essa explicação justamente nos prolegômenos, que era para ser colocado justamente para incutir na criatura o desejo pelo trabalho e mostrando que o Criador trabalha sem cessar. A primeira edição, 1857. Como você mesmo falou, aí
traduzido em várias línguas, Sim. várias edições subsequentes. Houve mudança de 1857 para cá e o que mudou, se vê? A primeira edição foram 501 perguntas. A partir da segunda edição, passamos a ter 1019 perguntas, porque Kardec colocou notas explicativas, tirou os pontos não dúbios, mas que pudessem gerar alguns equívocos de interpretação. Era composta, a primeira edição era composta por 3 livros, já a segunda edição passou a ser composta por 4 livros. O primeiro, causas primárias, o segundo, o mundo espiritual, o terceiro, leis e morais, e o quarto, esperanças e consolações. Abarca todos os questionamentos que o ser humano possui, não questionamentos do tipo, eu vou casar? Não, mas questionamentos que repercutem na alma humana, que fazem com que a criatura, às vezes, fique com um passo mais lento, fique com a preocupação no porvir, até mesmo com situações da vida atual. Certo. Outro livro que eu queria que você nos explicasse é o Auto de Fé de Barcelona. Esse Auto de Fé de Barcelona é muito interessante. E cabe uma boa explicação sobre esse assunto. Por quê? Existe um livreiro em Barcelona que solicitou a Kardec 300 exemplares sobre livros espíritas. Então, Kardec mandou Livro dos Médiuns, Livro dos Espíritos, mandou algumas outras brochuras e a própria revista espírita. Foram 300 volumes ao todo. Kardec providenciou toda a importação da forma correta. Quando o livreiro foi tentar tirá-lo, que seria na nossa atual aduana, antes disso precisava que um bispo da localidade de Barcelona liberasse. Só que o bispo não liberou. E tem um fato interessante com relação a isso. Como o processo foi todo correto, foram pagos os impostos, a forma que deveria ocorrer era de devolução para Kardec, mas ele não devolveu. Ele resolveu queimar todas as obras. Kardec questiona o Espírito Verdade. O que eu devo fazer? Eu devo procurar os meios legais? Eu devo recorrer? E o Espírito Verdade responde, justo seria, mas é melhor você esperar o Auto de Fé, que chega nesse ponto, é melhor você esperar o Auto de Fé. Que isso vai repercutir muito melhor para o movimento espírita do que se os livros fossem difundidos como você gostaria que fosse. E ele realmente aguardou. Os livros foram queimados onde os criminosos da época eram julgados. Só que isso provocou uma celeuma tão grande, as pessoas pegavam pedaços dos livros queimados para poder ler. E a própria imprensa da época, que sabia do movimento espírita, que já tinha conhecimento dos livros, mas que simplesmente estavam fingindo que nada estava acontecendo, repetimos, todas essas informações estão no livro Obras Póstumas, simplesmente deram uma ampla divulgação. Falando bem ou não falando bem, deram divulgação para essa informação. E ao darem divulgação, as pessoas tiveram curiosidade para saber que obras eram essas que o bispo se deu ao trabalho de queimar. E automaticamente, a doutrina espírita teve um grande boom de difusão e propaganda em Barcelona. E isso é o que ocorre, fazendo só um adendo, com relação ao próprio movimento espírita nos nossos dias atuais. Às vezes, nós, do movimento, nos preocupamos muito em desmentir certas informações, mas não deveríamos nos preocupar com isso. O nosso trabalho é de difundir a mensagem. Mensagem de amor, mensagem de esperança, mensagem de caridade. Deixar que os outros é que debatam o assunto. Se os outros nos criticarem, o problema é dos outros. Nós deveremos
trabalhar e trazer a verdade através do nosso trabalho. Eu não estou dizendo aqui que nós não devemos nos defender, não nos é impedido a defesa, mas nós não devemos perder tempo com o combate, que foi isso que, a meu ver, o Espírito de Verdade transmitiu para Kardec naquele momento. É, com relação à sua resposta anterior, chegou uma pergunta aqui, que é a retirada dessas partes por Kardec não seria uma manipulação das informações? Jamais, não é que ele retirou as partes, pelo contrário, eram perguntas que, da forma como estavam, poderiam gerar dupla interpretação. Então, o que foi que ele fez? Ele desdobrou, é como se nesse nosso ponto a ponto de hoje surgissem, por exemplo, perguntas como essas e outras, que se você concatenasse muito, e eu com respostas também concatenasse muito, para os nossos ouvintes pudesse gerar uma dupla interpretação. E vocês aqui resolvessem, por bem, desdobrar o programa em dois, três, quatro, ou quantos fossem necessários. Na verdade, Kardec vislumbrou aí, como excelente pedagogo que ele era, que aquelas perguntas, as 501, do jeito que estavam, poderiam gerar uma dupla ou tripla, ou independente do que fosse, interpretações como estavam ali. Ele desdobrou para facilitar o entendimento. Verdade seja dita que hoje, com mais fraqueza, mas hoje ainda existem criaturas que dizem que esta é uma obra que precisava ser realizada. Pensamos e fazemos corrente com um grande grupo do movimento espírita que, muito pelo contrário, deve ser aprofundado o seu estudo e o seu entendimento. No dia que compreendermos bem, no dia que aplicarmos bem o que está escrito nessas 1019 perguntas, aí, quem sabe, possamos realizá-lo. É, são muitas informações que a gente tem, como você disse, a gente não estudou, não tem nem conhecimento ainda e quer mudar. Sim, com certeza. A primeira pergunta do Livro dos Espíritos é: o que é Deus? Então ele começa dando um conceito sobre Deus. Mas num tempo onde as pessoas, a religião, a fé era tão cheia, se hoje é, então imagine há 160 anos atrás, tão cheia de dogmas, de imagens fantasiosas. Então, eu queria que você nos trouxesse essa conceituação de Deus, dos seus atributos. Ele já faz uma quebra de paradigmas, porque ele não pergunta quem é Deus. E se nós formos analisar, as outras religiões tradicionalistas trazem sempre a figura de um Deus muito humano. Mas ele deixa em aberto e traz: que é Deus? Deus é a inteligência suprema, causa primária de todas as coisas. Nós, pela nossa ainda inferioridade, não conseguimos conhecê-lo, mas o reconhecemos através dos seus atributos. Os atributos estão mais à frente no Livro dos Espíritos, na questão 13. Ele é único, ele é imaterial, ele é onipotente, ele é soberanamente justo, ele é imutável e ele é onipotente, que são seis atributos. Desses seis atributos, o que me chama mais atenção é o soberanamente justo e humano. Como eu sei que o nosso tempo é curto, a gente não pode se aprofundar em Nós temos todos, tempo. Podemos posso. estudar, temos tempo. O que me chama mais atenção é o soberanamente justo e humano. Porque, como já tive a oportunidade de falar algumas vezes aqui no programa, eu comecei muito cedo na doutrina espírita e o meu senso de questionamento era muito forte. E a justiça sempre me fascinou. E até hoje me fascina e pretendo desencarnar velhinha e continuará me fascinando. E a justiça, principalmente nós que trabalhamos na terapêutica visual obsessiva, nós vemos o quanto o poder, a riqueza é transitória e como há um casamento perfeito entre o que nós estudamos com o passar do tempo
soberanamente, e sendo esse um dos atributos de divindade, o soberanamente justo e bom, porque a justiça nos coloca no mesmo patamar, mesmo que o poder e as facilidades transitórias nos desnivelem durante a encarnação, mas sempre chegará um momento que nós estaremos nivelados, e chega a bondade, a misericórdia divina que nos abarca, que nos acolhe e que nos mostra que podemos sim, através das várias oportunidades reencarnatórias, termos uma outra visão e nos reajustarmos com as leis divinas. Já que você disse que nós temos tempo, então, ele sendo único, não podem existir outros deuses, porque existindo outros deuses, isso ia acabar gerando uma celeuma até para nós encarnados. Para que Deus eu me dirigiria? Onipotente, imutável, até porque suas leis são imutáveis. Se ele mudasse, nós também estaríamos ao sabor das mudanças das suas leis. Imaterial, se ele fosse material, ele seria igual a nós. Então, como existiria essa relação entre nós e eles? Uma relação de igualdade? Como assim? Então, dos seus atributos, nós já conseguimos perceber uma diferença que aquilata a divindade. Outro ponto que o Livro dos Espíritos traz é a pluralidade das existências. Sim. Porque a gente sabe que em outras doutrinas, conhecimentos até milenares, bem mais antigas, já falavam sobre reencarnação. A gente vê que no próprio, se a gente for ver no próprio Antigo Egito, eles imaginavam que os faraós voltariam, por isso as pirâmides. Então, assim, essa continuidade da vida já era um assunto antigo, mas no Livro dos Espíritos ele traz algo mais real, né? Algo mais que a gente, digamos assim, que a gente tenha uma compreensão que a gente possa acreditar, porque a gente acreditar que uma pessoa volta para aquele mesmo corpo, né? Com algo ainda mais hoje que a gente tem um avanço todo assim, a gente vê que não tem como, uma vez que o corpo físico se desintegra, não tem mais como voltar. Então, assim, naquele momento, ele fala de um assunto que já era falado há muitos anos, mas ele traz com outro caráter. Uma outra roupagem. Uma outra roupagem e mais compreensível, né? Então, eu queria que você nos explicasse essa visão da pluralidade das existências. Aí eu vou buscar apoio no Evangelho segundo o Espiritismo. Capítulo 4, Nascer de Novo. Tem um item, o item 23, que resume muito bem isso. Ele fala sobre a doutrina. O item 23 fala o seguinte: a doutrina materialista nos apresenta um nada, então não nos traz esperança nenhuma. A doutrina panteísta nos fala do retorno ao todo universal. A doutrina da Igreja nos fala da vida futura, mas com fixação definitiva do futuro, que também não é algo bom. Mas a doutrina espírita, ela nos fala de uma vida além da morte, mas com evolução indefinida. E isso, primeiro, nos enche de esperança e nos faz acreditar num porvir que nós temos condições de evoluir. A pluralidade das existências, Diane, nos dá a opção de podermos tentar quantas vezes for necessário aquilo que nós estamos fazendo, mas nos coloca a responsabilidade através do livre-arbítrio, porque foi um termo trazido por Kardec, pelo menos com uma expressão, um significado muito limpa, que coloca sobre as nossas costas a responsabilidade dos nossos atos. E isso é algo libertador e, ao mesmo tempo, para muitos de nós, apavorante. Porque a partir do momento que eu digo a você que você é responsável por tudo que você está vivenciando, eu estou te dizendo que hoje o que você sofre é consequência das suas escolhas do seu passado. Está lá no Livro dos Espíritos, mesmo quando se fala, e o Livro dos Espíritos aborda a questão da fatalidade, que a fatalidade nada mais é do que
as consequências daquilo que eu fiz no meu passado e estou colhendo agora no meu presente, outras encarnações, e também com relação às minhas escolhas do presente e aquilo que eu estou plantando para o meu futuro. Então, a pluralidade das existências trabalha, vive, está ligada intimamente à questão do livre-arbítrio. Eu vivencio hoje e sou hoje fruto das minhas escolhas, mesmo aquilo que eu já tenha escolhido, mesmo aquilo que eu já tenha optado como provas através das minhas outras encarnações. E aí a gente chega em outro ponto muito interessante, que é a vida no mundo espiritual, né? Que a gente sempre diz, até então se imaginava no descanso eterno, ou no céu ou no inferno, né? Mas para onde você iria? E aí, com o surgimento da doutrina, outras opções surgem, né? Porque se vê uma vida que não é no céu de marasmos, né? De De contemplação. contemplação, nem no inferno do fogo eterno. E sim numa vida espiritual diferenciada. Então, eu queria que você nos falasse também dessa possibilidade da vida no mundo espiritual. A vida no mundo espiritual, na verdade, a vida no mundo espiritual é a nossa vida primária, a nossa vida real, e de lá onde emana tudo. Aqui nós estamos vivenciando um regime de semi-internato, em que estamos aprendendo, estamos evoluindo, e o objetivo da nossa encarnação, porque nessa divisão temos que ter um objetivo de aqui estarmos encarnados, é um objetivo de justamente de reajuste com as leis divinas e de progressão espiritual. Uma progressão que no plano espiritual nós não conseguiremos e que necessitamos estar aqui encarnados. Até com relação a isso, alguns dizem, não, mas ninguém voltou para poder dizer alguma coisa. Estava assistindo uma palestra que Divaldo fez, ele já repetiu essa história que é sobre a mãe dele. Mas eu até convido aos ouvintes a pesquisarem essa palestra. Ele fez uma palestra recente na Flórida, na primeira quinzena agora de março, em que ele conta detalhe por detalhe o desencarne da mãe dele. Mas não só, porque são as provas com relação ao se a pessoa realmente existe, a vida no mundo espiritual, como se processa. Ele, além de contar detalhe por detalhe como aconteceu o desenlace da mãe dele, ele conta 10 anos depois, porque a mãe dele era analfabeta. Então, 10 anos depois, ela faz uma psicografia através de Chico Xavier. E nessa psicografia, ela cita a Maria Domingas Bispo, que era uma grande amiga dela. Só que o próprio Divaldo, que na época já era encarnado, quando ela cita datas e tudo, ele não tem lembrança dela. Ele não tem, os irmãos não têm. Depois de 3 anos de pesquisa, um historiador amigo dele, 3 anos pesquisando, encontra nos registros, no obituário, em outra cidade já, um obituário encontra o registro conforme a mãe de Divaldo Franco tinha dito. De posse dessa psicografia, ele leva para o parapsicólogo e pede para ele avaliar. E esse parapsicólogo não consegue provar que ali há uma falsidade, que na verdade era o que Divaldo queria fazer a comprovação. Então, esse mundo espiritual existe. Muitos estão aí para comprovar as próprias reencarnações, crianças que falam das suas últimas encarnações, chegam na porta da casa e dizem, eu morei aqui, meu nome era tal, eu tinha tal vida, eu era casada com fulano, era isso. Só que eu reafirmo, o problema é que são verdades que as pessoas podem até não quererem como verdades para a sua vida, podem até não aceitarem, mas que são verdades. E antes da gente finalizar, já no finalzinho da nossa pauta, mas já pegando o gancho desse aí, com relação às relações, né? Porque mesmo nós que temos o conhecimento espírita, quando alguém querido desencarna, a gente meio que se desespera, né? Mas Sofre. sofre tudo, mesmo conhecimento. Então, quem não tem esse conhecimento
da continuidade da vida, acha que acabou ali, né? Eu queria que você nos falasse desses laços que talvez já vêm de outras vidas, vão para outras vidas. A imortalidade da alma nos fala sobre os verdadeiros laços afetivos que nos ligam. Nós não estamos encarnados, Jeanne, em qualquer núcleo por acaso. As pessoas que nos visitam a encarnação, e nós falamos visitar a encarnação, essa questão de convivência que nós temos, sejam pequenas convivências, sejam grandes convivências, não estão ali por acaso. Nós é que na nossa pequenez de conhecimento não temos ainda a amplitude de conhecimento e não conseguimos abarcar com toda a inteireza como essas relações se estabelecem. Hoje estamos revisitando relações de amor, ou talvez não tão de amor assim, com aqueles que nós convivemos no passado. O Livro dos Espíritos e o próprio Evangelho segundo o Espiritismo nos falam. A reencarnação fortalece os laços de amor que nós temos entre as criaturas. Restabelece alguns que foram rompidos, criam-se outros e até laços que na verdade eram verdadeiros nós de outras encarnações se desfazem e fazem com que criaturas que antes eram inamistosas fiquem solidificadas no amor e no bem. Antes da gente finalizar, só vou indo na nossa pauta, mas nem tanto. Como a gente falou anteriormente, na divisão didática do Livro dos Espíritos, na terceira parte dessa divisão, ele apresenta as leis morais. Né? Que eu acredito que é o mais lindo por todos nós. Pois é. E você, a gente pode entender ele como código de ética. Um código de ética para a gente. Você acha que se a gente estudar e se propor a vivenciar, né, essas leis morais, né, buscar a cada dia vivenciar cada um no nosso dia a dia, isso vai fazer de nós espíritos melhores, vai contribuir com a nossa evolução? Bastaria seguirmos o que o Mestre Jesus nos orientou. Amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Se seguíssemos este mandamento de código de ética, todo o resto seria mais fácil. Então é isso, meus amigos. A gente está finalizando por aqui, mas o Livro dos Espíritos, esse aniversariante aí, que a gente pode dizer que ele quebrou barreiras, né? Tempo, sim, dos preconceitos, da ignorância, e que está aí, firme e forte, e cada dia mais, como eu sempre falo, a cada leitura é uma nova descoberta, é um novo conhecimento, é um novo entendimento. Convidamos então, que estudem, estudem o Livro dos Espíritos, estudem, estudem, estudem. Pois é, em comemoração, já adianto aqui, no dia 18 de abril, não pode ser diferente, no dia 18 de abril, a gente vai ter uma feira multicultural lá no Shopping Tambiá. Então, no horário de funcionamento do shopping, estaremos no Shopping Tambiá aqui de João Pessoa. O pessoal está para frente, foi o frisar, na cidade de João Pessoa, no centro da cidade de João Pessoa. E aí a gente vai ter livros, a gente vai ter palestras, a gente vai ter atração artística, mas tudo para comemorar e mostrar a todo mundo esse aniversariante tão importante para a gente. Então, você que é espírita, você que é curioso, você que quer conhecer um pouco mais sobre todas as coisas, e você que está procurando uma boa leitura que seja, leia o Livro dos Espíritos, procure entender, porque independente da sua religião, da fé que você professa ou não, é uma leitura transformadora em todos os sentidos. Até para verificar se tudo que nós falamos aqui é verdade. Com certeza, para ver como Kardec, eu vou lá ver o que está acontecendo aqui. Exatamente. É diferente do que muitas pessoas pensam, né? Que achavam que Kardec, algumas pessoas acham que Kardec é o Deus do Espiritismo. Na realidade, não. A gente tem uma grande admiração pelo trabalho que ele fez, sim. Um trabalho de comprometimento, de responsabilidade e de cuidado para trazer as coisas com coerência, com certeza, né? Ele provou, reprovou todas as vezes que precisou para que ele tivesse certeza que aquela informação era correta e que estava posta da melhor forma. Como você ele disse, se anulou para poder a doutrina existir. Então, o nosso respeito a ele
e o nosso respeito a essa obra maravilhosa, que é apenas o início, né? Existe toda o Pentateuco, que sim, são complementares e que para quem é espírita é de fundamental importância conhecer esta. Então, minha gente, ficamos por aqui e contamos com vocês para o nosso próximo Ponto a Ponto, que eu estarei ausente devido aos trabalhos federativos, mas nossa amiga que vai me substituir. Então, sábado que vem ela estará aqui com vocês, estreando do lado de cá. Então, contamos com a presença de todos vocês, um grande abraço e até o nosso próximo encontro.